notícia, movidos pela palavra, na alegria, na provação, levando aos perdidos esperança e salvação. Chegou a hora de buscarmos poder, com Cristo a tocha da verdade erguer. Chegou a hora de buscarmos poder, com a força de Cristo da verdade erguer, movidos pela palavra, a noite continuar. Aos irmãos batidos, da Silvana, da Rafaela e do anterior, que Deus me deu a alegria de batizar. Esse é o sonho de Deus por nós. Não papel, não é o certificado, não é a ficha, são vidas preciosas que estavam aqui. E que são as palavras pelas quais Cristo Jesus deu seu próprio sangue, sua própria vida. A todos anunciar.